falar um pouco sobre um outro assunto que interessa muito a economia, que é a batalha pelos juros, né? E assim, Campos Neto ontem, o Copom pediu paciência. O Copom pediu calma e paciência, que sinalizou uma fala mais amena, mas manteve o juro em 13,75. E aí hoje o Lula, que fez a primeira reunião do chamado Conselhão, que é o Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social Sustentável, né? É uma coisa que Lula fez nos governos dele, depois foi abandonado, ele está retomando, junta pessoal do governo, da iniciativa privada, do mercado, da indústria, junta a gente das ONGs, de ação social, senta todo mundo numa mesa para falar de Brasil. Hoje, Lula fez isso e, na hora, diante dessa plateia toda, voltou a criticar a taxa de juros. Dá uma olhada. Eu brigava muito com a minha equipe econômica, eu estou vendo o Haddad ali. Na época não era o Haddad, era o Guido Mantega. Eu falava, Guido, olha, o povo mais pobre, ele sofre as consequências dos juros, mas ele não reclama, porque para ele o que interessa é se a prestação do bem que ele vai comprar cabe no bolso dele. Não adianta comprar uma coisa de juros zero e ele não poder pagar a prestação. Eu não estou dizendo isso, Roberto Campos, porque concordo com você, não. Eu, todo mundo aqui sabe que esse conselho pode até discutir taxa de juros, se quiser. Porque é engraçado. É muito engraçado o que se pensa nesse país. Todo mundo aqui pode falar de tudo. Só não pode falar de juros. A Federação, a Fiesp, precisa tomar muito cuidado para falar de juros. A Federação do Comércio, muito cuidado. As indústrias têxteis, muito cuidado. Todo mundo tem que ter cuidado. Ninguém fala de juros. Como se um homem sozinho pudesse saber mais do que a cabeça de 215 milhões de pessoas. Agora teve uma coisa diferente nessa primeira reunião, porque o presidente do Conselho de Administração do Bradesco, o segundo maior banco privado do Brasil, Luiz Carlos Trabuco, também falou sobre o juro. Veja só, né? Ele falou, a gente não pode ficar preso a dogma. Foi no máximo que a diplomacia permite um banqueiro entrar, mostrando que agora até o sistema financeiro grosso do país está olhando com maus olhos para a atitude do Banco Central. Ele disse que não dá para ficar preso a dogmas e que as taxas do Brasil estão proibitivas. Dá uma olhada. Apelamos por uma visão flexível. Pedimos paciência para os críticos e observadores em relação às nossas políticas fiscal e monetária. O custo de capital é elevadíssimo, chega a ser proibitivo para a indústria, para o comércio, para agronegócios e para os consumidores. Estamos num ponto de inflexão. E peço aqui uma reflexão. Meus caros colegas conselheiros, não se trata de esperar pelas condições macroeconômicas ótimas, ideais para um ponto de partida. Nós não podemos ser reféns de dogmas. Gente, vem para cá, Nakagawa e Aoudi. A gente estava falando aqui do preço da política no Brasil, né, que foi muito ladeira abaixo. Uma das heranças desse último ano do governo Bolsonaro, além dessa barafunda na política que a gente está avançando cada dia mais, foi o juro alto. Aoudi, Nakinho, eu vou começar com ele, porque ele, assim, ele sempre tem prioridade. Por motivos de quê? O dia que eu saio da CNN, ele me contrata. Aoudi, o juro está alto, o Campos Neto se orgulha de dizer que foi o primeiro presidente de Banco Central do mundo a começar a subir o juro, mas quando você tem o cara do Bradesco, de público, falando, então, querido, a situação está proibitiva no Brasil, não dá para chegar, para ficar tão aferrado a dogmas, o que que isso diz, assim, sinaliza sobre o olhar do mercado privado financeiro no Brasil a respeito dessa política? Está perdendo apoio? Está demorando? Está esperando muito para piscar o Campos Neto? Boa tarde, Dani, Naka, quem nos assiste. É uma opinião relevante, claro, presidente de conselho de um banco importante. Eu não diria que é a opinião predominante no âmbito do sistema financeiro. Tem muita gente que
está entendendo a posição do Banco Central. O Conselhão, ele reflete opiniões de representantes da sociedade, né, talvez com um pouco mais de alinhamento com o governo, eu diria, e é uma opinião respeitável, como é a opinião do presidente também. O presidente tem todo o direito de reclamar de taxa de juros, outros presidentes nos diferentes países também fizeram isso, né? Trump fez isso, criticou o Banco Central americano quando a taxa de juros estava alta. Mas se a gente for botar em perspectiva, Daniel, eu estava recuperando aqui os movimentos de taxa de juros que nós tivemos nos três governos anteriores do PT. No primeiro governo Lula, ali em 2002, início de 2002, e no governo Dilma. Em 2002, a taxa de inflação subiu e a taxa de juros foi para 26%, num presidente do Banco Central, escolhido pelo governo PT, que foi Henrique Meirelles. Depois, a taxa de juros subiu de 7% para 14%, quando a inflação subiu, ela foi mais do que está agora, foi a 14,25%, no governo Dilma, num presidente do Banco Central escolhido pelo governo do PT. Dessa vez não foi, o Roberto Campos Neto não foi escolhido pelo presidente Lula. Mas o fato é que, invariavelmente, quando a inflação sobe, a taxa de juros sobe bastante no Brasil. Eu acho que uma boa discussão que pode ser provocada pelo presidente, pelo Conselhão, é por que que, invariavelmente, a taxa de juros real no Brasil é mais alta que em outros países? Isso é um fato. Isso é culpa do Banco Central ou é explicação de outros fatores? Eu vou só trazer só um. No Brasil, o volume de crédito direcionado, aquele volume de crédito para o setor agrícola, para o setor de construção civil, para moradias, para vários outros, que não é explicado pela Selic, que tem taxas relativamente subsidiadas, é de 40% do volume de crédito total no Brasil. Sabe quanto é este volume nos outros países da OCDE? 4%. 10 vezes menos. Então, assim, eu acho que é uma boa discussão a gente fazer esse debate sobre por que que a taxa de juros real no Brasil é tão grande. Mas eu ainda continuo com o meu argumento de que não é uma decisão isolada apenas do presidente do Banco Central e deste presidente do Banco Central. Tem sido assim ao longo das últimas décadas no Brasil. Naka, a Renata está aqui. Eu não estou nem aí, hein, Renata. Eu vou, assim... eu vou aqui dar a tal da quebrar o sigilo. Alguém, por favor, lança o meme, né? Ó, deixa eu ver se ela vai me xingar. Deixa eu ver, ela tá digitando. Peraí, Naquinha. Pode, ela disse que pode. Alguém lança o meme, né? Ou a piada que o Trabuco lançou, o meme banqueiros contra os juros. Eu achei também interessante, Fernando Nakagawa. É uma voz que, assim, concordo com a Aude, porque não é uma voz ainda majoritária entre os economistas, o pessoal das instituições financeiras. Mas vai na mesma linha do que a gente ouviu ao longo das últimas semanas, Dani e Aude, de que o Banco Central poderia ser um pouco, talvez, ter uma sensibilidade um pouco diferente ou usar algum espaço ali que ele tem para uma atuação não necessariamente apenas calcada nos números, e sim ali quando você tem alguma sensibilidade sobre o que pode acontecer com a economia, com a inflação. O fato, Dani, é que depois da super quarta, né, ontem o Banco Central no Brasil e nos Estados Unidos anunciaram decisões e comunicados sobre os próximos passos, o que a gente está vendo hoje é um movimento interessante. O mercado de juros futuros nos Estados Unidos e aqui no Brasil começam a mostrar um cenário que pode deixar o governo ainda mais furioso, porque hoje o mercado de juros futuros nos Estados Unidos começam a indicar que o juro pode começar a cair primeiro nos Estados Unidos e depois no Brasil. O mercado de juros futuros dos Estados Unidos, hoje, neste momento, indica 60% de chance do juro começar a cair no mês de julho. Aqui no Brasil, a hipótese que prevalece no mercado de juros futuros é um corte a partir de setembro. Então, teríamos um movimento de corte, de alívio, primeiro nos Estados Unidos. É verdade, os Estados Unidos têm problemas grandes atualmente. Risco de recessão, a crise bancária que não dá trégua. A gente teve nas últimas horas dois bancos que tentaram uma fusão, desistiram da fusão, então os problemas bancários continuam nos Estados Unidos. E o mercado de trabalho tem dado notícias positivas do aspecto da inflação, já que o número de seguros-desemprego também está aumentando por lá. Então são cenários diferentes, mas sim, hoje o mercado já indica que o juro pode começar a cair primeiro nos Estados Unidos e só depois aqui no Brasil.